nada da minha. Gente. Aí, eu falei com o Bailey e já deixei tudo preparado. Cadê a Mindy e o Ethan? 5 minutos atrás de nós. Vamos por vocês lá dentro. Você não. O quê? Eu não devo confiar em ninguém, lembra? A gente não te conhece. Não o bastante. Você me conhece. Você não é de Woodsboro. Me desculpe. Eu entendo. Então se cuida, tá? Tá bom? Você também. Boa decisão. Música.